Respire devagar, solte os ombros, ajuste o travesseiro, deixe o corpo chegar primeiro. Enquanto inspira, conte até 4. Ao expirar, imagine poeira saindo das estradas do dia. O mercado distante vira sussurro, pães de cevada ainda mornos perfumam a esquina. Barcos de madeira repousam no mar da Galileia, cordas relaxam, remos encostam em silêncio. O que pesou hoje pode repousar aqui agora, sem relatório, sem justificativas, só descanso. Deus segura o que você não consegue segurar, como jarros firmes guardando água para a noite. Se um pensamento insistir, observe-o passar, como fumaça fina subindo da lâmpada de óleo. Quando estiver pronto, feche os olhos por dentro, deixe a respiração conduzir passos invisíveis. Solte a testa, a mandíbula e o peito, o coração encontra lugar amplo e seguro. Diga baixinho o que está pesado, descansa aqui, amanhã conversamos, hoje eu confio. Deus não apressa o descanso, Ele aproxima a paz como brisa vinda do lago. Agora chegamos macio à história, oração desta noite, você e Deus, caminho simples e seguro. Seção 1. Oi pessoal, hoje à noite nós abrimos espaço para falar com Deus devagar. Realidade amiga, você provavelmente não aguenta um dia inteiro nas estradas romanas sol forte. Então, antes de ficar confortável, tire um segundo para curtir o vídeo e se inscrever. Mas só se você realmente gosta do que faço aqui. Sem pressão, o descanso continua. Diz nos comentários de onde você assiste, que horas são por aí agora. Agora diminua as luzes, talvez ligue um ventilador para aquele zumbido suave ao fundo e vamos entrar devagar na jornada de hoje. Chegamos ao cais do silêncio, você encosta a alma como quem encosta barco cansado. As tábuas frias lembram a mente que existe chão, Deus acolhe sem burocracia nenhuma. Perto dali a sinagoga de Cafarnaum guarda histórias, não faremos aula, só usaremos imagens. Os estudiosos ainda discutem camadas em basalto sob as pedras claras, fundamento escondido sustentando tudo. Você guarda essa metáfora, Deus sustenta por baixo do cansaço mesmo quando você não percebe nada. Na janela uma lâmpada de óleo brilha baixa, curiosidade suave pousada no parapeito. Você respira no mesmo compasso dessa chama, inspira, segura um instante, expira e confia. Diga: Senhor, eu chego cansado, mas eu chego. A chegada já é uma oração. Se a mente cobrar explicações, sorria curto, hoje não tem apresentação de slides para Deus. Você observa o mar da Galileia de longe, ondas pequenas repetem um amém que embala. O cais rende de leve, sua preocupação aprende língua estrangeira, silêncio, descanso, confiança paciente. Você se senta na borda da mente, pés dentro da paz, mãos sobre o peito. Diz a Deus o essencial de hoje, Ele conhece o restante, inclusive o que faltou. Lembra dos jarros de pedra sólidos comuns prontos, hoje seu coração busca essa firmeza. Historiadores debatem usos domésticos e rituais, você só quer água viva para a alma. Você pousa um a um os pesos do dia. Conversa difícil, prazo, notícia, silêncio estranho. Se algum peso insistir, amarre na estaca do cais, etiqueta abrir apenas ao amanhecer. A lâmpada treme com a brisa, mesmo assim continua acesa como sua esperança treinada. Você toca o parapeito frio, textura de pedra antiga lembrando promessas que não envelhecem. Respirações seguem como remos, direita, esquerda, pausa. Leme da paz ajustado pela graça. Se o perfeccionismo aparecer com crachá, avise, noite é plantão de ternura, não de auditoria. Você olha para o céu, pouquíssimas estrelas já bastam, Deus não trabalha com exagero. Da sinagoga imagine palavras antigas, hoje elas viram aconchego, não tarefa de memorização. Você oferece a Deus a versão real de si,
sem filtros, sem legendas, apenas presença. Se surgir culpa, trate como areia na sandália, pare e sacuda, retome o passo manso. Você aprende um refrão curto: eu descanso, tu velas, repete até a mandíbula desapertar. O cais guarda segredos de gente cansada, Jesus conhece cada suspiro escondido no peito. Você permite silêncio entre frases, silêncio não humilha, apenas desliga microfones da ansiedade. Curiosidade calma, lâmpadas às vezes ficavam no parapeito, luz servindo dentro e para a rua. Você pede que Deus acenda por dentro o suficiente, sem holofote, só claridade para hoje. Os olhos percorrem as tábuas, cada marca antiga parece instrução: desacelere e permaneça, confie. Se a mente perguntar e se responda: quando chegar, chegamos juntos, amanhã não está órfão. Você apresenta nomes queridos, não em lista ansiosa, mas como quem oferece pão repartido. O mar da Galileia envia a brisa, pequena catequese do vento, tudo a seu tempo. Você sorri breve, humor de sobrevivência autorizado, preocupação não vira músculo, só cansa. Deus entende risos baixinho, Ele também gosta quando sua criatura descansa sem drama. Você se recolhe um pouco mais, costas encontram posição justa, respiração encontra estrada livre. Se a lembrança do dia trouxer areia nos olhos, lave com oração curta e sincera. Na margem um barco amarrado, imagem perfeita, controle entregue, segurança garantida pelo amigo. Você sussurra: Jesus fica comigo nesta noite, nenhuma fórmula, só amizade em voz baixa. Os estudiosos podem discutir camadas, seu coração discute menos e recebe mais cuidado. Você devolve ao Senhor o roteiro do amanhã, Ele sabe cortar cenas desnecessárias. A lâmpada pisca e volta, você aprende que paz não é ausência total de ruídos. É presença de Deus no meio, com Ele até estalos viram trilha sonora de descanso. Você alonga os dedos dos pés, corpo concorda com a alma, vamos desacelerar de verdade. Perto da sinagoga, imagine vozes cessando, hoje a cidade aprende monastério improvisado. Você pede ao Senhor olhos brandos para si, sem sarcasmo interno, sem chicote camuflado. Se uma lágrima vier, deixe, a água encontra saída, depois devolve nitidez ao horizonte. Você volta ao refrão: eu descanso, tu velas, o peito guarda a melodia inteira. A noite fica habitável, não é túnel, é casa temporária com janelas para Deus. Você agradece pelo básico: arteto, cama, tripé sagrado que sustenta corações distraídos. Se a urgência tentar, sem a negue acesso, plantão noturno pertence à paz e à graça. Você sente o amigo perto, voz nenhuma, apenas presença densa como abraço permitido. Na beira do cais um sorriso, preocupação quebrou a ponta, não perfura mais. Você termina esta chegada pedindo sono justo, Deus responde com brisa e silêncio: bem-vindo. Antes de fechar de vez, uma última entrega: toma meu coração cansado, Jesus, e cuida. O cais aprende seu nome, a noite seu ritmo, Deus sua necessidade inteira hoje. Agora deixe que o corpo memorize esse lugar, voltaremos sempre que o dia pesar. Respire devagar, a lâmpada sorri no parapeito, você sorri de volta quase dormindo. Seção 2. Hoje você larga fardos como mercador que descarrega sacos de sal com cuidado. Você revisa a mochila mental, retira pedras de orgulho e embala perguntas para amanhã. Âncora mansa via mares conduz caravanas, hoje ela conduz sua calma interior. Você caminha alguns passos, sente poeira baixar, Deus acompanha como guarda silencioso do trajeto. Se a pressa exigir pedágio, você passa devagar, misericórdia aceita moedas de respiração lenta. Curiosidade suave, tiras de couro das sandálias ajustam peso, você ajusta pensamentos apertados.
Os estudiosos ainda discutem se o traçado costeiro dominava mais trechos desta rota. Para você basta isto: existe estrada segura, você não caminha sozinho nesta noite. Você desequilibra a balança da ansiedade tirando sacos extras que ninguém te mandou carregar. Se a culpa grudar, sacuda a sandália, poeira não vira sentença quando lavada cedo. O sol já se foi, a lua empresta luz suficiente para passos pequenos e honestos. Você entrega prazos atrasados, Deus sabe o tamanho de cada estrada e de cada joelho. Na beira do caminho jarros de pedra imaginários refrescam, você bebe coragem simples sem rótulos. Se a mente pedir mapa detalhado, ofereça a trilha batida, rotas se revelam no passo fiel. Você nomeia 3 fardos por vez, confessa, entrega e amarra no poste da confiança. Humor leve, gerente interno exige relatório, você responde com bocejo protocolar e assina descanso. Você respira como quem realoca a carga, peso sai do peito e encontra lugar no chão. Âncora cultural, postos de cobrança exigiam medidas justas, você pesa palavras antes de entregá-las. Se alguém te feriu, pare, ajuste a tira do perdão antes que o calo cresça. O vento do vale visita, poeira dança abaixo, sua alma aprende distância saudável do drama. Você pega o saco da comparação e rasga, conteúdo inútil volta para o chão agora. Curiosidade mansa, mensageiros amarravam bilhetes em cordões, você amarra gratidão pequena no punho da mente. Os historiadores debatem atalhos que evitavam colinas, você evita atalhos mentais que roubam paz. Você repete frase curta solto que não controlo, os ombros confirmam com alívio sincero. A estrada aceita suas pausas, Deus não apressa viajantes quando há feridas precisando ar. Você separa a dívida real de cobrança imaginária, consciência apaga o devido, ansiedade e fecha a loja. Se o medo pedir atualização, informe status, entregue a Deus, retorno previsto com luz. Âncora do porto, barcos descarregam ao entardecer, você descarrega expectativas que não cabem hoje. Você transforma peso em pedido, cada saco de sal vira oração curta repetida macia. Curiosidade, alguns ajustavam carga com travesseiros de tecido, você acolchoa pensamentos com bênçãos simples. Os estudiosos ainda discutem marcos miliários perdidos, você marca progresso por respirações obedientes. Você solta a exigência de agradar todos, estrada estreita aceita apenas o necessário por vez. Se surgir vergonha do passado, converse manso, culpa útil ensina, culpa tóxica vem de gritos. O crepúsculo vira professor, mostra que luz suficiente basta sem teatro de clarões. Você devolve a Deus o saco chamado perfeição, ele prefere passos verdadeiros a poses. Âncora, patrulhas mantinham segurança nas rotas, Jesus guarda sua travessia com ternura respeitosa. Você redistribui tarefas, coração ora, mente descansa, corpo respira, trio eficiente contra exageros noturnos. Humor 2, aplicativo de catástrofes offline, manutenção programada pela providência sem previsão de retorno. Você percebe que muita carga era de outro, aprende a devolver sem briga, com respeito. Curiosidade suave, alguns viajantes marcavam ritmo com canções, você murmura salmos sem número. Se a estrada interna ficar estreita, caminhe mais devagar, a pressa tropeça em si mesma. Você lembra do talit roçando o ombro, presença de Deus segura pontas soltas do dia. Os historiadores debatem guardas romanas nesta zona, seu coração só registra o guarda eterno presente. Você descansa onde a sombra alcança, palmeiras imaginárias oferecem trégua para músculos e pensamentos. Âncora comercial, medidas honestas nos portões, você mede ambições com justiça e reduz excesso. Você identifica promessas infladas, estoura com um alfinete de verdade e segue leve.
Se vier ressentimento desate o nó com água, perdão lubrifica dobradiças enferrujadas do coração. O cascalho conta sua própria história, cada pedra aceita passagem sem exigir histórias heroicas. Você pratica dizer não sem culpa, cada não abre espaço para um sim que importa. Curiosidade e correias de carga passavam pelo peito, você aprende a não apertar além do necessário. Os estudiosos ainda discutem pousos oficiais nesta via, você encontra pouso em oração garantido. Você joga fora recibos emocionais guardados, Deus não exige comprovante para ofertar descanso agora. Âncora do lago ao longe, brisa do mar da Galileia confirma que rumo existe. Você entrega nomes difíceis, Deus entende entrelinhas inclusive quando sua voz esquece vocabulário inteiro. Se a mente abrir tribunal levante-se, noite não é sessão é abrigo para a confiança. Humor 3 balança da ansiedade revisada, calibragem nova só aceita pesos certificados pela paz. Você põe o saco da preocupação crônica no chão, escreve etiqueta proibido reembarcar esta noite. Curiosidade mansa sinais com lanternas orientavam grupos, você acende gentileza para orientar decisões internas. Os historiadores debatem fluxo entre Decápolis e Galileia, você debate menos e ama mais. Você sente alívio físico, respirações longas fazem estrada, joelhos abençoados agradecem a pausa prática. Âncora marcos indicavam distâncias aproximadas, fé indica esperanças aproximadas que já sustentam agora. Você aprende a parar antes do esgotamento, manutenção preventiva da alma evita quebras feias. Se um pensamento tóxico pedir carona negue, carona só para esperança, verdade e misericórdia. Você revisa a carga restante, sobra pouco e o pouco cabe no bolso do peito. Curiosidade: alguns viajantes usavam bastões simples, você usa frases curtas para apoiar a caminhada. Os estudiosos ainda discutem tráfego sazonal, você colhe esta estação noite reservada para a cura. Você entrega a comparação com vizinhos, Deus trabalha turnos diferentes mas abençoa o mesmo amanhecer. Âncora de bênção doméstica, pão repartido no fim do dia, você reparte paz. Você afrouxa as tiras das sandálias, gesto pequeno ensina limites para pés e pensamentos. Se o orgulho reclamar, sorria, menos pose, mais fôlego, mais estrada disponível para amar. Você transforma cobranças internas em perguntas sábias: é necessário, é bondoso, é possível hoje. Curiosidade suave, peles untadas protegiam do atrito, bênçãos untam memórias contra inflamados de ontem. Os estudiosos debatem nomes aramaicos de trechos, você chama de caminho bom e basta. Você agradece a Deus por cada saco largado, chão vira altar improvisado, discreto verdadeiro. Âncora final, o pedágio fecha, só graça aberta, viajantes cansados passam livres ao descanso. Você ajeita o manto e sorri, estrada interna ficou leve e a noite habitável. Se surgir nova tarefa, anote para amanhã, lealdade ao descanso honra o doador do tempo. Você termina dizendo: Senhor, assumiste meu peso, e caminha poucos passos já quase dormindo. A lua testemunha entrega completa, fardo desse coração sobe e a graça permanece. Seção 3. Você desce degraus internos afundando culpas teimosas em água que não a acusa. Lembra dos jarros de pedra, hoje servem coragem e honestidade diante de Jesus. Você encosta as mãos na borda, oração escorre das palmas como água limpa. Diga baixinho: perdoa-me e ensina-me a perdoar, duas chaves abrem a noite. Âncora mansa Micaut lembram banhos de preparo, você prepara coragem para recomeçar. Curiosidade: degraus polidos pelo tempo orientam passos, até arrependimentos aprendem direção segura. Os estudiosos ainda discutem fontes de abastecimento: chuva canalizada ou corrente discreta.
Para você basta isto: a água que recebe devolve leve o coração. Você mergulha palavras ásperas, quando sai investe em humildade como manto recém-lavado hoje. Se a memória resistir, segure na borda, Deus não solta sua mão. Você entrega frases não ditas, culpa desata nós antigos, respira, aceita conserto paciente. A lâmpada de óleo observa sem julgamento, luz pequena acompanha conversas sinceras. Você pede perdão por impaciência, oferece perdão a quem não soube oferecer cuidado. Nomes surgem como bolhas, cada um sobe, estoura e vira pedido manso. Lembra dos jarros hoje, despejam silêncio sobre discussões velhas, esfriando faíscas internas. Você reconhece o erro sem discurso heróico, verdade breve gera reparo possível amanhã. Se a mente pedir castigo, ofereça reforma, Deus prefere construção à demolição dramática. Âncora cultural: banho antecede festa, você antecipa alegria limpando intenções sem vitrines. Curiosidade mansa: alguns penduravam um manto em estaca, tecido descansava fora da água. Se perdoar parecer injusto, lembre: justiça divina não perde prazos nem detalhes ocultos. Você devolve armas invisíveis, língua abaixa, tom olhos tiram pontas, ombros soltam armadura. A água toca seus pulsos, relógio interno aprende compasso novo, misericórdia com verdade. Você imagina degraus úmidos, cada passo pronuncia amém sobre culpas que diminuem. Os estudiosos debatem dimensões de profundidade, seu coração mede paz não centímetros. Você aceita limites saudáveis, perdão não reabre portas perigosas, apenas fecha janelas de veneno. Se o orgulho quiser palco, apague a tocha, humildade ilumina melhor sem fumaça. Você confessa o que falhou, Deus organiza restos e transforma em material de aprendizado. A brisa entra como consolo, água e vento conversam hoje, termina leve. Curiosidade: alguns banhos tinham nicho para lampião, noite não interrompia práticas de pureza. Você aprende outra prática: pedir perdão cedo, cicatrizes dormem menores, manhã acorda mais livre. Seus ombros descem, quem perdoa tira pedras do bolso e ganha leveza distribuível. Âncora: oração de bênção doméstica antes do pão, você abençoa quem te feriu. Os estudos divergem sobre frequência desses banhos, seu coração agenda a frequência diária de ternura. Você repete 3 vezes: recebo perdão, ofereço perdão, refrão útil contra a reprise de ofensas. A parede de basalto devolve eco baixo, sua alma aceita essa confirmação mínima. Se faltar vontade, peça vontade, Deus fornece até o querer quando o joelho pede. Curiosidade mansa: água morna produz menos sobressalto, perdão morno não existe, precisa decisão. Você troca narrativas de vitimização por pedidos claros, justiça e paz conversam com respeito. Os estudiosos ainda discutem rituais exatos, Deus aceita coração inteiro, não tese longa. Você devolve cenários que não controla, entrega oficial protocolada em lágrimas discretas. Âncora: roupas sobem limpas, você sobe leve, degraus registram outra história de confiança. Se alguém não aceitar o perdão, mantém a bênção, seu descanso não depende disso. Você checa bolsos internos, nenhuma pedra escondida, apenas pão pronto para repartir amanhã. Curiosidade: alguns secavam ao luar, você seca no silêncio sem anúncio nenhum. Se aparecer vergonha antiga, nomeie, vergonhas sem nome crescem nomeadas e encolhem respeitosamente. Você pede reparos práticos, amanhã mensagem, gesto, portão aberto, justiça com ternura aplicada. A lâmpada baixa o facho, noite entende não é tribunal, é lugar de cura. Os estudiosos perguntam sobre fluxo e pureza, você pergunta sobre reconciliação possível sem riscos. Você escolhe não repetir cenas,
Roteiro antigo perde audiência quando falta plateia interna. Âncora bênção noturna no lar, mãos sobre a cabeça palavras curtas paz obediente. Curiosidade mansa pedra mantém frescor, coração perdoado mantém frescor por mais tempo. Você confessa ressentimentos por nome, agenda de rancores fecha balcão encerra luz apaga. Se uma voz zombar ignore, zombaria seca não entende fontes que Deus abre. A água escorre pelos punhos, você aprende a não segurar o que não ajuda. Os estudiosos ainda debatem usos domésticos, você debate menos e pratica mais reconciliação. Você pede perdão por palavras atravessadas, depois pede palavras novas aptas para amanhã. Âncora do lago ondas lavam areia, Deus lava a culpa sem apagar memória necessária. Curiosidade alguns degraus tinham canaletas, sua oração encontra escoamento sem transbordar rancor. Se errar de novo volte cedo, repetição com humildade vira treino não desespero. Você veste o manto com calma, fibra limpa sobre pele limpa descanso merecido. A noite cheira a pedra fria e azeite, sua alma cheira a paz. Os estudos divergem sobre horários, seu coração agende cedo ou tarde conforme prudência. Você libera a si mesmo do teatro, Deus atende bastidores não exige palco iluminado. Âncora lavar pés antes do descanso, hoje você lava lembranças que doíam. Curiosidade mansa alguns deixavam jarros à porta, lembrete visível de renovação cotidiana. Você decide não cobrar com juros, perdão cancela multas secretas libera tráfego do afeto. Se houver dívida real planeje reparo, quem dorme comprometido acorda mais verdadeiro. A chama diminui, seu cansaço também, Deus afina o brilho para o sono. Os estudiosos ainda discutem terminologias, você discute menos e abraça mais humanidade. Você recolhe respirações como quem recolhe água, jarro interno enche de paz. Âncora final degraus sobem, seus olhos sobem, a noite aprende reconciliação aplicada. Curiosidade final luar desenha prateado na água, você guarda esse brilho silencioso. Você deita o passado lavado, amanhã o futuro chega seco e pronto. Se restar resquício entregue ao amigo, ele vigia depósitos noturnos de confiança. O coração úmido de misericórdia aprende flexibilidade, rachaduras antigas se acomodam mansas. Você agradece pelo perdão recebido, gratidão conclui o banho fecha as portas internas. Se puder abençoe quem te feriu, noite presenteia a coragem específica para isso. Você sobe os últimos degraus, respiração seca esperança veste roupa limpa sono aproxima. Deus fecha o vestíbulo com ternura, casa interna pronta para descanso profundo. Você guarda uma frase de bolso perdoar é abrir janelas para o amanhecer. Se o coração duvidar repita Deus conduz justiça, eu descanso sob sua mão. A água silencia passos internos, você escuta a paz falando com o sotaque de casa. Agora o vestíbulo despeja você na noite, caminho limpo travesseiro limpo alma limpa. Seção 4. Você prepara o pão da gratidão, pedaços pequenos sustentam muito mais que discursos. No pátio tanura aquece devagar, você aquece memórias boas com cuidado. Âncora mansa refeições simples no mar da Galileia, pão peixe conversa presença. Você agradece pelo trabalho de hoje, suor vira sal que tempera histórias com sentido. Se faltou aplauso sobrou pão, Deus alimenta a dignidade sem manchetes nem holofotes. Curiosidade suave tanura é forno de barro, paredes guardam calor com economia. Você cheira a cevada morna, lembrança de fartura pequena que salva a noite. Historiadores debatem o tipo de farinha preferida, seu coração prefere gratidão consistente.
Você reparte um pedaço imaginário, bênção doméstica generosa viaja silenciosa entre cômodos. Na mesa baixa azeite brilha, você molha o pensamento no sabor de paz. Você nomeia motivos simples teto água pão abraço, lista modesta que envergonha a pressa. Se o dia trouxe falhas reconheça, gratidão não cega só empresta lentes misericordiosas. Âncora cultural comer junto confirma aliança, você confirma lealdade com Deus nesta noite. Você lembra de Cafarnaum, mercados fecham e ainda resta pão para quem divide. Curiosidade mansa cestos de junco guardam pães, fibras leves milagres discretos logística caseira. Você agradece por mãos que amassaram massa, trabalho escondido alimenta milagres cotidianos. Se a mente exigir banquete responda porções pequenas resolvem desejos que só eram sede. Você parte o pão e parte a ansiedade, fatias menores cabem melhor no coração. Âncora do lago pescadores chegam tarde, você guarda porções para quem ainda trabalha. Os estudiosos ainda discutem fermento e pureza, sua alma aprende fermentar esperança com paciência. Você passa azeite sobre o pão, brilho simples lembra promessas fiéis escorrendo devagar. Se alguém te ajudou hoje agradeça agora, gratidão viaja bem na madrugada silenciosa. Curiosidade tanura assa nas paredes internas, pão adere solta respira aroma. Você observa a chama, gratidão é fogo baixo constante que não queima conversas. Se o medo invadir a mesa ofereça lugar, medos educados comem menos barulho. Âncora a bênção antes do pão, você pronuncia a paz e a casa responde com silêncio. Você recolhe migalhas de alegria, pouco vira muito quando a pressa recolhe os pés. Historiadores debatem preços do azeite naquela estação, Deus fornece sabor extra sem fatura secreta. Você agradece por quem lavou o cântaro, serviços invisíveis seguram o mundo real. Se a culpa tentar sentar de pão, às vezes faltava açúcar não justiça. Você lembra Betânia e mesa amiga, hospitalidade limpa a poeira acumulada nos pensamentos. Curiosidade mansa alguns embrulhavam pão em tecido, toalhas guardavam calor como orações. Você come devagar, mastigar esperança rende sono realmente melhor que estatísticas animadas. Âncora cultural lavar mãos antes de comer, você lava intenções e morde com gratidão. Se a comparação chegar sirva ela gratidão, comparação passa fome em mesas honestas. Você agradece por erros que ensinaram, trigo peneirado rende pão mais leve amanhã. Historiadores debatem horários das refeições, seu relógio interno agenda agradecimentos intercalados ao longo. Você divide mentalmente com os ausentes, Deus alcança distâncias que sua mesa não alcança. Se faltar apetite peça fome de justiça, ela alimenta decisões com tempero de paz. Âncora do mercado medidas justas no azeite, você mede palavras com misericórdia igual. Você guarda um pedaço para amanhã, planejamento com gratidão evita dramas na madrugada. Curiosidade suave alguns usavam pedras quentes sob o pão, manutenção térmica sem desperdício. Você agradece por não saber tudo, ignorância humilde cabe melhor sob a luz de Deus. Se vier notícia tensa mastigue devagar, digestão emocional precisa tempo água e bênção. Você pensa em Jericó, palmeiras acenam lembrando que sombra também alimenta peregrinos. Âncora recitar bênção curta após comer, você sela a noite com obrigada sincero. Os estudiosos ainda discutem protocolos domésticos, sua casa aprende liturgia pequena respirável feliz. Você ora pelos que cozinham para muitos, que não falte força, paciência e riso. Se a mesa foi vazia peça fartura justa, Deus organiza entregas com discrição.
Curiosidade pão de cevada sustenta longas caminhadas, você prepara pernas com gratidão aplicada. Você bens e pensamentos como semente, amanhã brotam ideias no canteiro da esperança. Âncora do porto rede secando perto da lenha, você seca preocupações antes de dormir. Se o orgulho exigir prato exclusivo, sirva humildade, tempero que combina com qualquer história. Você agradece pela saúde possível, corpo cansado ainda vira altar quando recebe cuidado. Historiadores debatem comércio entre Decápolis e Galileia, sua mesa debate sabores que não dividem. Você lembra de Betesda e Siloé, águas que curam dão sede de gratidão. Se a mente vasculhar deserto ofereça pão, tentações emagrecem quando a alma está nutrida. Curiosidade mansa sal preserva peixe, gratidão preserva memórias sem cheiro de amargura. Você reparte risos pequenos, humor leve ajuda o pão a encontrar companhia. Âncora cultural sentar no chão aproxima, você desce para agradecer em altura humana. Se sobrou dívida emocional, negocie com graça, parcelamento inclui gentileza e prazos possíveis. Você agradece nomes específicos, cada nome recebe uma fatia de bênção simples. Historiadores debatem assentos e almofadas, seu coração escolhe chão macio de humildade. Você assopra a lâmpada mas não apaga, gratidão brilha abaixo durante a madrugada inteira. Se aparecer tédio, chame de pausa, pausas deixam o pão ganhar textura adequada. Âncora do lago, barquinhos balançando ao longe, você acompanha com mastigadas de calma. Você limpa a mesa devagar, gesto vira oração que encerra capítulos sem pressa. Curiosidade suave, figos frescos com pão e azeite, combinação antiga que consola corações. Você agradece por leituras de hoje, palavras nutritivas viram fibras para pensamentos fortes. Os estudiosos ainda discutem impostos sobre grãos, Deus tributa vaidades, não tributa misericórdia. Você recolhe o pano e dobra menos a esperança que permanece estendida. Se a ansiedade aparecer pedindo sobremesa, ofereça a bênção, açúcar santo chama-se descansar. Âncora final, mesa pequena, coração amplo, Deus senta junto e a noite aprende. Você guarda os cestos como quem guarda promessas, amanhã haverá porção suficiente novamente. Curiosidade final, carvão bom mantém brasa viva, gratidão mantém calor até o amanhecer. Você fecha os olhos agradecendo, pão termina mas a presença continua junto silenciosa. Se faltar palavras, mastigue amém, Deus entende tradução de migalhas para milagres. Você oferece gratidão pelos professores de paciência, lições chegaram em filas mas chegaram inteiras. Se a conversa azedou, agradeça pela pista, agora você sabe temperar melhor palavras. Âncora de Jerusalém, pátios cheios em festas, você pratica festa pequena no coração. Curiosidade mansa, ervas aromáticas no azeite, memória guarda cheiros que consolam decisões. Os estudiosos ainda discutem rituais de hospitalidade, você pratica abrir espaço, cadeira, ouvido. Você encerra dizendo obrigado, Senhor, minha mesa pequena coube o mundo necessário. Seção 5. As vigílias começam mansas, você confia horas a Deus sem controlar nada. A casa aprende silêncio, cada estalo da madeira vira lembrete de cuidado. Ajeite o lençol como um manto simples, o corpo aceita a guarda noturna paciente. Lá fora o mar da Galileia respira, ondas marcam tempo melhor que relógios. Você sussurra pedidos curtos, vigia pensamentos longos e deixa Deus comandar turnos. Perto da cama uma lâmpada queima baixa, pavio aparado, fumaça obediente e discreta. Curiosidade mansa, alguns cortavam o pavio com pinça pequena evitando lágrimas do azeite. Os estudiosos ainda discutem se contavam 3 ou 4 vigílias principais naquela região.
Para você basta saber em qualquer divisão Deus cobre todas com presença paciente. Primeira vigília, ombros descem, você entrega agendas escondidas, aceita reparos feitos pelo descanso. Se a mente exigir relatório, ofereça cochilo preliminar, auditoria da paz começa dormindo. O vento discreto na janela ensaia hinos sem plateia, você respira junto. Os nós das cordas no cais mantêm barcos serenos, confiança faz igual com pensamentos. Você confere trancas internas não por medo, mas por rotina, paz também organiza. Se o coração chamar por notícias, diga depois, plantão oficial fica com Deus. Segunda vigília, a casa respira junto, pisos estalam baixo, telhas conversam com o vento. Você alinha pensamentos como jarros na prateleira, até vazios possuem utilidade diante de Deus. Repare no som do próprio ar entrando, liturgia simples de manutenção diária da esperança. Se surgir vontade de checar tudo, sorria curto, o céu dispensa seu turno. Cubra os pés como quem cobre preocupações, aquecimento gentil para memórias frias. Âncora cultural, famílias marcavam noite por estrelas e barulhos, relógio era experiência partilhada. Você aprende assim quando o ouvido escuta menos, o coração escuta mais fundo. Se o futuro tentar palestra, marque para amanhecer, vigília noturna serve outros propósitos. Terceira vigília chega como brisa do vale, pensamentos pesados pedem travesseiro extra e paciência. Ore curto, guarda minha casa, guarda meus amados, guarda meu sono cansado. Os passos da rua diminuem, o bairro pratica um monastério improvisado por algumas horas. Curiosidade discreta, sandálias ficam junto à cama prontas para emergências noturnas e recados. Você deixa a alma descalça, nenhum protocolo, só presença, respiração em nome de Deus. Se um medo latir ao longe, ofereça água, medos cansam quando ninguém joga gravetos. Confie que a noite tem trabalho próprio, remendar fibras invisíveis, trocar lentes internas. Na janela estrelas piscam modestas, constelações fazem escala silenciosa sem pedir atenção. Lembre das vigílias no templo sem transformar isso em aula, apenas imagem de guarda. Se pensar em contas, troque por contagem de respirações, matemática do descanso fecha no azul. O travesseiro guarda segredos antigos, hoje ele guarda seu pedido principal inteiro silencioso. Treine frase curtíssima: eu confio, repita devagar como remo partindo águas pequenas. Quarta vigília, quase manhã, pássaros ensaiam e você mantém ritmo de quem repousa. Os estudiosos debatem nomes antigos dos ventos do lago, eu registro apenas o frescor. Você sente que não precisa prever nada, previsão demais rouba espaço reservado à confiança. Âncora, guardas trocavam turno com saudação breve, você troca controle por descanso do coração. Se a cabeça abrir gavetas, feche com carinho, amanhã revisamos papelada à luz. Lembre do talit tocando o ombro, memória de cuidado melhora qualquer madrugada exigente. O pavio pequeno agora brilha quase nada, suficiente para dizer não estamos sozinhos. Confie decisões suspensas ao amanhecer, noite não decide sentenças, só prepara terreno fértil. Se o corpo pedir água, levante devagar, gentileza com joelhos também compõe oração. Ao voltar, deite como barca no ancoradouro, cordas afrouxam casco, relaxa inteiro. A mente tenta manchete urgente, você coloca na pasta rascunhos com selo ver amanhã. Curiosidade mansa, algumas casas tinham sininho baixo para pedir ajuda sem assustar vizinhos. Descubra outro sininho, um bocejo, sinal de que o turno divino segue bem ativo. Humor leve, autorizado, preocupado, profissional tira folga noturna, substituto chama-se confiança aplicada. Insista na postura da cama, coluna grata, respiração livre, cabeça desocupada de planilhas.
Âncora contavam vigias como sentinelas nas portas, vigia língua contra autocríticas severas. Seu interior aceita trégua, batalhas oficiais somente com sol, café e lista humana. Deus não cochila entre turnos, Ele observa com ternura paciente e isso basta hoje. Suspire mais fundo, cada suspiro vira carta registrada entregando aflições ao céu. Se uma lembrança sem solução aparecer, ofereça banco, ela senta e espera, aprende boas maneiras. Peça a proteção da casa, portas, janelas, mentes, que tudo durma sob o mesmo guarda. O lençol muda de temperatura, conforto vira argumento forte contra reuniões mentais de madrugada. Deixe que o silêncio faça barulho bom, ele reorganiza caixas internas com cuidado. Âncora do lago, pescadores conhecem ventos, você aprende correntes secretas da própria atenção. Se a ansiedade pedir megafone, entregue um travesseiro, discurso longo vira sussurro inofensivo. Recite mentalmente com fio invisível, descanso possível, aguardo improvável com paz. O tempo desacelera, vigília não é insônia, é confiança com método de respiração. Curiosidade, alguns colhiam água em cântaros à noite quando o pátio estava fresco. Recolha paz do mesmo jeito, horários a menos rendem porções maiores de serenidade. Os vizinhos roncam, sinfonia democrática que sela tratados de paz entre apartamentos cansados. Penteie os pensamentos como quem penteia a lã, nós cedem sem puxões pacientemente generosos. Âncora, o sentinela anuncia a aurora, antecipe gratidão sem cancelar sono precioso e necessário. Se um pesadelo ameaçar, reze curto, devolva o enredo ao autor e durma. Proteja o coração de exageros, notícias grandes ficam para o sol, não para lâmpadas. Humor 2 de 3, preocupação faz flexão, confiança só respira, preenche pulmões e vence. Confirme, corpo e alma estão no mesmo cômodo, ninguém ficou preso no trabalho. Se a culpa pedir sem a negue acesso, vigília necessita credenciais de ternura e verdade. Âncora, portas da cidade tinham guardas, sua porta interna aprende a senha, paz agora. Revise o dia com generosidade, crítica construtiva faz fila para amanhã cedo, calma. Curiosidade, alguns contavam vigília pelo óleo consumido, economia sagrada de minutos úteis. Meço descanso por bocejos, contabilidade simpática, resultados excelentes, 0 auditorias agressivas. Humor 3 de 3, gerente interno tenta a planilha dorme antes de abrir. Última curva da noite, coração aprende que confiar também é forma prática de agir. Entregue o que resta e feche os olhos, Deus assume vigia até a aurora. Quando a luz chegar, você acorda inteiro, noite trabalhou silenciosa e Deus guardou. Seção 6. Intercedemos em silêncio, você oferece nomes a Deus como bênçãos acesas discretas. Comece pela sua casa, paz nas conversas, ternura nos ombros, descanso nas expectativas. Abençoe quem divide teto e agenda, gentileza vença pressa, mal entendidos e cansaço. Âncora, mansa, lares e sinagogas se espelham, aprendemos bênção curta antes do pão. Curiosidade, mãos sobre a cabeça ao abençoar, gesto antigo que acalma corações. Os estudiosos ainda discutem formato do Talit Tzitzi naquele século I. Você não resolve debates, você abençoa nomes enquanto Deus organiza histórias completas. Pelos que moram com você peça diálogo honesto, humor leve e perdão praticável. Pelos que trabalham longe peça retorno seguro, que abraços não faltem na porta. Pelos doentes luz mansa de madrugada, pelas equipes mãos firmes palavras humanas paciência. Pelos que cuidam de crianças elasticidade de ternura, pelas crianças risos e sono. Pelos idosos dignidade guardada,
por cuidadores descanso substituto e companhia que consola. Por quem te feriu peça a cura, que Deus reduza ruídos e espinhos. Por quem você feriu peça oportunidade de reparo, coragem humilde para gestos simples. Pelos professores paciência renovada, por alunos curiosidade honesta foco e descanso previsível. Pelos artistas beleza que cura, pelos comerciantes medidas justas pesos honestos relações limpas. Pelos servidores públicos ética corajosa, por decisões atenção aos pequenos e vulneráveis. Pelos trabalhadores invisíveis reconhecimento, por turnos noturnos sorrisos gratuitos e proteção constante. Pelos viajantes nas estradas proteção nas curvas e nos encontros que surgirem. Pelos pescadores no lago vento favorável, por mesas farturas sem desperdício e partilha. Pelos enlutados companhia silenciosa, por lágrimas toalhas discretas e consolo eficaz verdadeiro hoje. Pelos que lutam com ansiedade fôlego ampliado, por insônia bocejos oficiais e descanso. Pelos casais pontes seguras, por separações respeito mútuo que protege crianças e memórias. Pelos refugiados portas abertas, por autoridades humanidade que não esquece nomes nem rostos. Pelos que buscam trabalho oportunidades justas, por entrevistas palavras certas e acolhimento verdadeiro. Pelos doentes da alma terapia acessível, por cuidadores forças novas no amanhecer amanhã. Pelos que servem na sinagoga e igreja humildade operante sem palco ou holofotes. Pelos líderes religiosos serviço discreto, por discursos menos brilho e mais cuidado real. Pelos que discordam de você respeito firme, por debates caridade intelectual verdadeira sempre. Pelos vizinhos barulhentos paz justa, por você tampões mentais feitos de paciência hoje. Pelos artistas de rua pão garantido, por julgamentos rápidos misericórdia que educa hoje. Pelos responsáveis por limpeza urbana proteção, por cidades rios vivos e calçadas limpas. Pelos entregadores caminho livre, por chuva capas secas, por trânsito paciência coletiva hoje. Pelos médicos acerto calmo, por diagnósticos clareza humana e palavra que conforta sempre. Pelos presos justiça restaurativa, pelas vítimas proteção reparação concreta e acolhimento verdadeiro sempre. Pelos servidores da noite vigias e motoristas olhos atentos e coração compassivo hoje. Pelos estudantes foco sem ansiedade, por provas correção justa e memória fresca amanhã. Pelos que cozinham para muitos força renovada, por cozinha e segurança e respeito sempre. Pelos agricultores chuva no tempo, por colheitas partilha justa entre vizinhos sem exploração. Pelos que sofrem violência saídas reais, por autoridades ação rápida proteção cuidadosa sempre. Pelos que carregam culpas antigas recomeço possível, por acusadores internos silêncio manso agora. Pelos solitários amizade que chega, pelos tímidos convites gentis sem pressão ou teatro. Pelos casamentos recentes paciência, pelos antigos humor renovado e ternura fiel hoje também. Pelos artistas do pão fornadas suficientes, por mesas vazias provisão discreta chegando agora. Pelos que servem saúde mental recursos acessíveis, por estigmas queda total definitiva mesmo. Pelos cuidadores de idosos descanso substituto, por idosos abraço frequente dignidade preservada sempre. Pelos que lideram empresas justiça, por funcionários salários justos e ambiente humano seguro. Pelos que criam conteúdo bom responsabilidade, por audiência discernimento e descanso digital gentil. Pelos que perdoam devagar paciência, por recaídas misericórdia que não desiste de amar. Pelos que têm fé vacilante mão estendida, por céticos honestos encontros bons amanhã. Pelos artistas da música notas que acalmam,
por ouvidos cansados descanso sonoro hoje. Pelos que estudam escrituras prática concreta, por debates caridade paciência e verdade humilde. Pelos pais sabedoria firme, pelos filhos alegria simples que resiste às telas noites. Pelos amigos distantes encontros oportunos, por mensagens palavras certas e timing gentil perfeito. Pelos voluntários ânimo constante, por causas transparência foco e frutos reais visíveis bons. Pelos comerciantes do mercado honestidade, por balanças justiça em medidas e preços claros. Pelos migrantes acolhimento, por fronteiras humanidade políticas que protegem vidas de verdade. Pelos que plantam estação favorável, por sementes chuva no tempo e colheita boa. Pelos que colhem à noite segurança, por retorno abraço pronto e mesa posta. Pelos pescadores cansados porto aberto, por famílias provisão suficiente risos em casa. Pelos artistas da palavra verdade misericordiosa, por leitores olhos limpos e coragem mansa. Pelos que cozinham de madrugada vigor, por descanso cama macia e silêncio bom. Pelos que organizam a cidade sabedoria, por obras paciência popular e resultados justos. Pelos sem casa abrigo seguro, por políticas compaixão concreta e rotas reais seguras. Pelos que amam pouco mais amor, por quem ama muito descanso sem culpa. Pelos que se culpam demais evangelho aplicado, por autoacusação porta trancada esta noite. Pelos pescadores de palavras duras mansidão, por conversas temperatura baixa e paciência mútua. Pelos que limpam hospitais proteção, por quartos ar bom e esperança que cura. Pelos nossos inimigos proteção da língua, por ofensas memória curta e dignidade longa. Pelos líderes civis coragem humilde, por decisões sabedoria prudência e transparência hoje e sempre. Pelos que trabalham com justiça proteção, por processos verdade e prazos humanos claros. Pelos que viajam guarda cuidadosa, por retornos abraços rápidos e segurança na chegada. Pelos que dormem tarde gentileza, por manhãs recomeço com luz e café quente. Pelos que acordam cedo força, por tarefas foco sereno e solidariedade real diária. Pelos que não oram encontros com bondade, por buscadores pistas de Deus claras. Pelos que defendem vidas proteção, por hospitais recursos pessoal e respeito ao paciente. Pelos que varrem ruas gratidão, por calçadas luz suficiente e segurança para todos. Pelos que estão cansados colo, por pesadelos mão firme e voz que acalma. Por você descanso profundo, por nós amizade com Deus sustentando toda a noite. Seção 7. Chegamos ao ancoradouro do coração, você descarrega medos como redes pesadas sem pressa. Não negamos o medo, só mudamos o volume dele até virar sussurro educado. No meio maior, rótulos corretos diminuem sombras internas como lanternas no convés à noite. Sinta as tábuas frias, o corpo entende segurança e a mente aprende a imitar o cais. Respire no compasso da água, inspiração pausa expiração pausa, ondas pequenas catequizam paciência. Âncora mansa pesca noturna no mar da Galileia, redes baixas remos compassados luz mínima. Curiosidade suave alguns combinavam sinais discretos com lamparinas, coordenação silenciosa evita nós e sustos. Os estudiosos ainda discutem nomes de pequenos portos, tradições locais trocam toponimos ao longo dos séculos. Para sua noite basta saber sempre a uma enseada próxima quando névoas internas chegam. Coloque o medo onde lhe cabe, cadeira simples copo d'água regras de convivência respeitosa. Quando surgirem e se responda veremos com o sol, hoje só guardamos o cais. Você encosta a culpa na estaca, tensão cede como corda molhada aprendendo novo descanso.
Se o peito apertar, desenrosque a mandíbula. Oração também acontece entre músculos distraídos devagar. O vento muda de assunto, você acompanha trocando manchetes internas por notas de serenidade. Medo gosta de megafone, ofereça travesseiro, discursos inflamados tiram soneca quando bem acomodados. Você escreve etiquetas nos pensamentos, verificar amanhã, noite é oficina de remendos silenciosos. Âncora cultural, pescadores liam ventos no rosto, você lê ansiedade no maxilar e solta. Curiosidade evitavam bancos rasos onde redes enroscavam, sabedoria poupa horas de desgaste emocional. Se a mente exigir garantias, ofereça passos pequenos, pés entendem caminhos antes da cabeça. Os estudiosos debatem localização de ancoradouros menores, mapas mudam, a presença de Deus não muda. Você guarda isso, nem todo ponto no mapa aparece, ainda assim existe abrigo suficiente. Quando a tristeza usar capa de tempestade, teste garoa dramática ou chuva real hoje. Se for garoa, ofereça manto, se for chuva, abrigo, Deus provê ambos em paz. Âncora do lago, lanternas fracas piscam ao longe, pontinhos confirmam que rumo ainda existe. Curiosidade mansa, muitas saídas aconteciam ao crepúsculo, evitando ventos ranzinzas dos intervalos do vale. Você aprende com isso, hora certa importa, agir amanhã pode ser mais santo que insistir. Humor leve autorizado, aplicativo de catástrofes internas entrou em manutenção, previsão retorna só ao amanhecer. Você ora curto, guarda meu cais, meu lar, minhas pessoas, que o vento cante baixo. Se o coração pedir planilha, responda, planilhas dormem, confiança preenche colunas com respirações contadas. Você treina a nomear medos específicos, rótulos tiram fantasias, diminuem tamanho, facilitam despedidas gentis. Âncora, redes secam no varal do cais, trabalho descansa e volta melhor quando amanhece. Curiosidade, remadores reconheciam colegas pelo ritmo, identidade sonora atravessa neblinas com segurança. Você decide reconhecer seus próprios sinais de paz, quando aparecem segue na direção certa. Os estudiosos ainda discutem rotas preferidas à noite, algumas passavam longe de recifes traiçoeiros. Você escolhe rotas mentais profundas, longe de rasos onde pensamentos enroscam e respirações encurtam. Se a culpa voltar com cartaz fluorescente, diminua o brilho, leitura só de manhã. Âncora cultural, pesar peixe com justiça no mercado, você pesa narrativas com misericórdia e verdade. Curiosidade, alguns marcavam cadência contando estrelas, você conta bocejos como métrica oficial de paz. Você entrega controle dramático do enredo, o diretor verdadeiro não precisa da sua ansiedade. Humor 2, gerente do pânico esqueceu o crachá, acesso negado até novo aviso celestial. Se o pensamento gritar tudo dará errado, pergunte aconteceu ou é trailer exagerado da madrugada. Você aprende a responder com estatísticas de graça, até aqui Deus sustentou cada travessia. Âncora do cais, cordas cedem um pouco e estabilizam, flexibilidade protege rigidez, quebrem rangidos. Curiosidade, cabos de linho incham com umidade, amarras firmes parecem ainda mais seguras depois. Os estudiosos debatem o nome tradicional dos ventos, você registra apenas frescor suficiente e grato. Você confia à noite, não decide sentenças, só prepara terreno, reorganiza caixas internas, acalma mares. Se vier lembrança cortante, assente a lâmina na mesa, não puxe, ela perde força. Âncora, olhar a linha do horizonte reduz drama, perspectiva encolhe monstros fabricados pela pressa. Curiosidade mansa, alguns liam vento observando lâmpadas, chamas inclinadas avisam mudanças discretas de rumo. Você usa o mesmo truque quando a paz inclina, ajuste velas internas com oração. Humor 3, editorial do medo enviado para revisão, retorno previsto somente com sol e pão.
Você deixa um cesto reservado para surpresas boas. Deus costuma entregar fora do horário comercial. Se a mente pedir patrulha, lembre a guardas suficientes. Você pode dormir no barco. Âncora vigias trocam senhas. Sua senha noturna é simples, paz operante, confiança mansa. Curiosidade: alguns pescadores levavam pedra âncora pequena, peso certo segura sem afundar promessas. Você encontra seu peso certo: 3 respirações, uma frase, 2 ombros descendo pronto. Os estudiosos ainda discutem toponimos antigos, sua alma prefere nomes práticos: abrigo, calma, Deus. Quando pensamentos começarem corrida, mude trilha sonora, vento baixo, água mansa, coração obediente. Âncora cultural: consertar redes antes do amanhecer. Você conserta narrativas furadas com verdade gentil. Curiosidade: remos dormem apoiados no casco. Ferramentas também precisam pausa para durar mais. Você decide pausar críticas. Silêncio técnico melhora a performance das partes internas cansadas. Se o corpo tremer, abrace-se. Abraço conta como cobertor oficial em decretos de paz. Âncora do mercado: medidas honestas. Você mede expectativas com régua da misericórdia aplicada. Curiosidade: alguns evitavam remar contra rajadas do vale. Sabedoria economiza vigor e evita teimosia. Você economiza hoje. Luta boa aguarda luz. Batalhas noturnas viram acordos úteis com Deus. Os estudiosos ainda discutem rotas para Tiberíades. Seu coração só precisa do rumo do amigo. Se aparecer sensação de naufrágio, verifique: muitas vezes era a marola apenas pedindo respeito. Âncora: proas apontadas para casa. Você alinha rosto para a presença e encontra rumo. Curiosidade mansa: cordas cantam baixo no vento. Madeiras antigas conhecem enários de calmaria. Você aprende o refrão: eu descanso, tu velas. Repete até o maxilar obedecer. Humor discreto: medo tenta rede social. Sem curtidas encerra perfil e vai dormir. Âncora final: do cais uma luz no parapeito, suficiente para passos curtos seguros. Curiosidade: alguns reconheciam barco pelo som do casco. Identidade singela preserva a segurança comum. Você decide reconhecer sua paz pelo suspiro, sinal inequívoco de Deus organizando por dentro. Os estudiosos ainda debatem padrões de vento. Sua história registra a graça constante noite após noite. Se a ansiedade pedir última palavra, conceda amém. Encerra a reunião com classe e ternura. Agora encoste pensamentos no ancoradouro. Guardas alinhados, lâmpada baixa, coração solto e seguro. Deus guarda seu cais interior. Nenhum ladrão de alegria passa sem permissão nesta noite. Você fecha os olhos. Vento passa nas cordas e canta hino mínimo de paz. Seção 8. Pedimos sabedoria para amanhã sem ansiedade. Decisões pequenas alinhadas com paz hoje. Você revisa o coração como mercado, fechando bancas, separando essenciais de exageros diurnos. Portões da cidade se fecham. Você encerra reuniões mentais, deixando somente pedidos práticos. Peça luz suficiente para o próximo passo. Holofote inteiro encandeia e distrai escolhas humanas. Anote mentalmente 3 decisões, transformadas em passos simples com margens largas para a misericórdia. Curiosidade mansa: comerciantes usavam tabuinha de cera. Você usa respirações anotadas com calma. Os estudiosos ainda discutem níveis de alfabetização rural. Deus decifra corações sem diplomas exigentes. Você pergunta o que realmente precisa de mim e o que apenas exige vaidade. Amanhã tem horas comuns. Você planeja pausas honradas como bancas, fechando cedo nos dias santos. Organize prioridades como cestos empilhados, o mais pesado embaixo, o frágil por cima, cuidado. Se tudo parecer urgente, lembre: urgência crônica é propaganda. Missão real sussurra e sustenta. Você pede conselhos claros sem floreios.
que venham como vento fresco pelos portões de Jerusalém. Se a coragem estiver baixa, peça coragem suficiente. Potes pequenos evitam desperdício de valentia noturna. Faça perguntas honestas: isso é necessário, bondoso e possível, ou apenas barulho bonito demais? Planeje com lápis da alma. Borracha generosa permite correções sem drama, com humor discreto. Âncora cultural: negócios começavam nos portões, comunidade conferia medidas justas, preços humanos, relações. Você aplica justiça às próprias metas, métricas bondosas evitam chicotes e maratonas desnecessárias. Quando exigirem resposta imediata, treine frase: respondo com calma amanhã, obrigado pela compreensão. Você pede escuta profunda nas conversas, sem vencer debates, apenas entender necessidades reais primeiro. Curiosidade: tabuinhas eram alisadas ao calor, você alisa tensões com chá morno e silêncio. Os planos passam pelo filtro da paz, se a paz some, reavalie caminho, ritmo e companhia. Você coloca limites claros, portões fecham ruído tarde, mas abrem cedo para tarefas certas. Para decisões financeiras, peça prudência serena, lucro sem consciência cobra juros de dentro para fora. Se pintar comparação corrosiva, troque por referência saudável, mentor invisível encoraja, não pressiona. Anote compromissos essenciais: família, trabalho, descanso, serviço, 4 pernas sustentando a mesa diária. Você decide falar menos e escutar mais, mercado aprende preços justos ouvindo histórias completas. Se o cronograma inflar, tirar com gratidão, calendário respira melhor quando não vira tirano. Historiadores debatem extensão exata dos mercados regionais, sua agenda conhece limites humanos graciosos. Você separa tarefas em manhã, tarde, noite, intervalos agendados contam como compromisso santo, sim. Peça criatividade boa, não exausta, invenção nasce do descanso, não do pânico organizado. Curiosidade mansa: escribas reafiavam estiletes, você reafia a atenção guardando o celular mais cedo. Âncora: portões filtravam quem entrava, você filtra pensamentos que vendem miragens por moedas caras. Você escolhe uma coisa de cada vez, multitarefa vira feira barulhenta sem balança confiável. Se erro de hoje cutucar, responda: aprendi bastante, amanhã aplico com calma, obrigado. Planeje imprevistos como margens em pergaminhos, textos respiram melhor com respiros entre linhas. Você pergunta ao Senhor onde investir energia, Ele responde em paz, não em sirenes mentais. Quando precisar dizer não, ofereça um sim alternativo, ponte curta preservando relacionamentos valiosos. Se a agenda exigir heroísmo, lembre: santos dormem, produtividade sem alma empobrece testemunhos humanos. Você decide começar pelo difícil, gentil, tarefa espinhuda perde espinhos sob luz e oração. Curiosidade: moedas variavam por cidade, discernimento evita pagar pedágio emocional indevido repetido. Os estudiosos ainda discutem alfabetização feminina rural, Deus alfabetiza esperança em qualquer coração disposto. Você pede palavras certas, volume certo, momento certo, tríade desarma ruídos e aproxima pessoas. Para conflitos, combine limite e afeto, firmeza sem ternura endurece, ternura sem firmeza escorrega. Âncora: conselhos reuniam-se no portão, sabedoria anda em grupo, vaidade prefere sussurros secretos. Você identifica conselheiros confiáveis, gente que ama a verdade e também ama você. Se o medo de errar paralisar, brinque, protótipo humilde amanhã, versão estável semana que vem. Você transforma metas em micropassos, pés entendem melhor que slogans épicos de madrugada cansada. Quando a mente vender apocalipse, repita: amanhã tem pão, Deus não licencia pânico como método. Peça discernimento para reconhecer sinais, portas que se abrem com paz, não com trancas arrombadas. Curiosidade: vendedores chamavam clientes pelo nome,
decisões boas respeitam rostos, não apenas números frios. Você respira antes de responder mensagens, resposta com oxigênio economiza retrabalho de desculpas depois. Debate manso. Calendários locais variavam, alguns seguiam ritmos distintos, outros ajustavam festividades. Você decide honrar ciclos do corpo, e não apenas prazos externos barulhentos insistentes. Você combina com Deus um horário breve, encontro fixo que âncora a agenda inteira de amanhã. Se o despertar for difícil, prepare hoje, água, roupa simples, objetivos sem teatro dramático. Âncora medidas honestas no mercado, pese promessas com balança justa sem inflar expectativas alheias. Você escolhe 3 sim, 7 não, sabedoria conhece limites e celebra margens como jardins. Quando elogios chegarem, agradeça sem se perder, quando críticas vierem, peneire sem engolir espinhos. Você reserva blocos de silêncio, negócios da alma exigem corredores sem gritos e letreiros piscando. Curiosidade mansa. Mercados tinham sombras estendidas, produtividade real busca sombra, não febre contínua. Você pede gentileza com quem discorda, verdade gentil convence mais que martelo com megafone. Para o lar, decida pequenas rotinas, camas arrumadas transformam salas internas em ordem. Os estudiosos discutem rotas comerciais, você conversa com carinho sobre as próprias rotas emocionais. Você treina frases curtas para reuniões, menos floreio, mais escuta, a pauta humana, encerramentos pontuais. Âncora, guardas no portão trocavam senha, sua senha amanhã é paz operante, não nervosismo operário. Se faltar motivação, comece por 2 minutos, inércia respeita rituais pequenos repetidos gentis. Você nomeia fontes confiáveis, corta fofocas desunidos, abre espaço para fatos e pessoas. Quando cansar, interrompa, decisões cansadas assinam contratos que o sono jamais permitiria. Você prepara plano B sem cinismo, prudência é amiga da fé, não rival secreta. Curiosidade, tabuinhas guardavam marcas antigas, você guarda lembretes de bondade impedindo amnésia de gratidão. Você pede humor respeitoso em reuniões, risos honestos diminuem ângulos mortos de mal-entendidos antigos. Os estudiosos debatem preços do azeite, você aprende custos invisíveis de prometer além do possível. Você limita a telas à noite, visão limpa melhora julgamentos como água clara no cântaro. Âncora final, portões abrem ao amanhecer, você também abre o dia com bênção simples e foco. Se o plano falhar, replaneje, derrota pedagógica vira estrada melhor quando mãos permanecem abertas. Você confirma amanhã pertence ao Senhor, hoje pertence ao descanso, ambos colaboram pela sua paz. Escolha terminar orando por parceiros, parceria em Deus vale mais que pressa sem amizade. Você encerra o mercado interno, luzes baixas, cestos empilhados, contas feitas, portas trancadas com tranquilidade. Respire fundo, amanhã já tem dono, você dorme leve pronto para a sabedoria aplicada. Seção 9. Descemos a estrada para Jericó, esperança respira sombra fresca no vale devagar. Nesta noite, você sente umidade subir das fontes antigas, o peito desaperta e respirações obedecem. Aqui devagar. As pedras guardam passos de viajantes cansados, hoje você caminha acompanhado sem pressa. Em paz. Peça luz para os pés, não para o horizonte inteiro, passo pequeno basta hoje. Palmeiras desenham dedos no céu, lembram mãos que abençoam sem espetáculo algum, mansas. De verdade. Você recolhe pensamentos espalhados como mantos, dobra cada um e devolve ao coração. Sob tua mão. Quando a mente exige mapa completo, ofereça trilha batida, amanhã o guia continua. Com Jesus.
Âncora cultural caminho Jericó Jerusalém desce vales, atenção mansa sustenta fôlego para subir. Sem exagero. Curiosidade o vale guarda fontes nomeadas, viajantes enchiam cântaros discretamente entre sombras. Com esperança. Você bebe um gole de esperança, hidratação da alma previne tempestades improvisadas da madrugada. Por favor. Se o desânimo gritar responda baixo continua, passos pequenos contam mais que discursos. Com ternura. As sandálias obedecem, poeira sobe e some, confiança varre caminhos onde impaciência tropeçaria. Sob o céu. Os estudiosos ainda debatem a largura da via antiga neste trecho árido. No coração. Para você importa menos o marco mais a rota, Deus conduz silenciosamente hoje. Agora manso. Você observa a sombra movendo com a lua, intervalos de frescor planejam fôlego. Bem devagar. Quem corre perde flores do acostamento, você recolhe beleza e guarda dentro hoje. Nesta noite. O vale ensina acústica de esperança, eco pequeno vira canto inteiro com paciência. Aqui devagar. Se o corpo pedir pausa sente, descanso é ponte não desvio nesta estrada. Em paz. Você entrega metas rígidas, pilares de flexibilidade sustentam travessias humanas sem fraturas. De verdade. Âncora caravanas avançavam juntas, companhia prudente acende coragem mansa nas horas difíceis. Sob tua mão. Você imagina lanternas espaçadas, pequenos pontos bastam para a noite reconhecer direção. Com Jesus. Quando a dúvida cobrar plano B sorri a Deus mantenha alforge com reservas suficientes. Sem exagero. As palmeiras fazem sombra democrática, esperança cobre sem exigir currículo ou performance perfeita. Com esperança. Você nomeia 3 motivos para continuar, frase curta respiração longa joelhos tranquilos. Por favor. Se apressa a pressionar ofereça a tâmara doce, urgências mastigadas ficam menos mandonas. Com ternura. Curiosidade mansa alguns viajavam ao amanhecer evitando o calor que confunde decisões apressadas. Sob o céu. Você aprende a escolher horário de agir, sabedoria lê meteorologia do coração. No coração. As pedras aquecidas cedem calor, você devolve gratidão aquecendo projetos discretos possíveis. Agora manso. Debate manso marcos eram contados desde onde portões fortalezas ou centros administrativos, bem devagar. Enquanto isso você conta respirações, matemática da esperança soma devagar sem juros. Nesta noite. Uma brisa traz cheiro de figo, promessa cotidiana que visita sem assinaturas. Aqui devagar. Você pede olhos para oportunidades sem holofotes, milagres preferem bastidores folhas e sombras. Em paz. Se a estrada escurecer diminua passo não esperança, lanterna pequena vence metros. De verdade. Âncora descida exige atenção, presença prática guia músculos e escolhas cuidadosas. Sob tua mão. Você revisa intenções, remove ruídos mantém essência, itinerário leve faz menos calos. Com Jesus. Quando o cansaço vier encoste na rocha, não é fim é intervalo instruído. Sem exagero. As fontes sussurram conselhos práticos beber respirar seguir, trindade de perseverança aplicada. Com esperança. Você troca slogans por salmos sem número, coração entende melodias sem aplausos. Por favor. Se alguém duvidar de você ofereça resultados moles paz constância bondade repetidas. Com ternura. Curiosidade tamareiras sobrevivem a clima duro,
raízes profundas ensinam teimosia santa. Sob o céu. Você escolhe raiz não espuma, aprofunda hábitos pequenos, tempestades respeitam porões. No coração. Historiadores debatem guardas e largura da via, tráfego variava conforme controle romano. Agora manso. Você aprende a largar misericórdia, via interna com 2 faixas para erros. Bem devagar. Se a memória exibir falhas, responda: repavimentamos juntos, manutenção preventiva evita buracos. Nesta noite. O vale guarda silêncio que ensina, você escuta sem formular respostas automáticas. Aqui devagar. Âncora viajantes cuidavam uns dos outros, compartilhavam água, direção e história viva. Em paz. Você pede mentores honestos, quem aponte buracos sem empurrar você neles. De verdade. Quando a noite virar túnel, procure janela, às vezes é curva com pouca lua. Sob tua mão. As palmeiras rangem manso, som de cordas antigas afinando esperança para amanhã. Com Jesus. Você decide carregar leve, vaidades pesam, rasgam alças, atrasam compaixão em cruzamentos. Sem exagero. Curiosidade, trilhas tinham cavernas refúgio, sombras guardavam descanso para os prudentes. Com esperança. Você reserva um descanso marcado, a agenda também precisa oásis mesmo diminutos. Por favor. Debate marcos indicavam distância exata, alguns simbólicos, discussões seguem mapas incompletos. Com ternura. Para você cada passo vira altar portátil, vontade pequena oferecendo-se inteira sem discursos. Sob o céu. Se o coração pedir sinal grandioso, aceite sinal pequeno, palmeira balançando confirma. No coração. Você agradece por quem caminha junto, esperança compartilhada multiplica fôlego e água. Agora manso. O horizonte não precisa responder hoje, o vale responde, continue devagar acompanhado. Bem devagar. Âncora final do vale Jericó espera com palmeiras, chegada existe mesmo no escuro. Nesta noite. Você amarra cadarços internos, decisão simples de não desistir antes da luz. Aqui devagar. Se tropeçar, faça do tombo inclinação, próximo passo nasce do chão semente. Em paz. Você pede ao Senhor olhos samaritanos, ajuda vem inesperada sem crachá religioso. De verdade. A estrada lembra perigos antigos, você aprende prudência sem virar paranoia fantasiada. Sob tua mão. Curiosidade, fontes recebiam nomes, geografia também preserva testemunhos e memórias humanas. Com Jesus. Você dá nome às esperanças novas, batiza projetos com palavras que sustentam. Sem exagero. Os estudiosos ainda discutem marcos perdidos, às vezes reaparecem após chuvas pacientes. Com esperança. Seu coração revela marcas antigas, após lágrimas surgem pistas de vocação esquecida. Por favor. Se o medo vier fantasiado de realismo, verifique, pode ser pessimismo com crachá. Com ternura. Você treina dizer ainda não, promessa aguardada amadurece melhor na sombra. Sob o céu. Âncora viajantes contavam passos, hoje você conta bênçãos, esperança porção dobrada. No coração. Você escolhe concluir o necessário, pendências infantis dormem, adulto que descansa decide melhor. Agora manso. Quando a mente pedir um milagre épico, ofereça água, milagres preferem recipientes comuns. Bem devagar. As palmeiras acenam outra vez, você recebe cumprimento do céu através de folhas. Nesta noite.
Você aproxima o rosto da água, espelho calmo devolve versão menos cansada. Aqui devagar. Curiosidade inscrições se gastavam nos marcos, ainda assim apontavam rumo suficiente. Em paz. Você guarda isso, letras gastas bastam, mensagem essencial permanece legível aos humildes. De verdade. Chegamos à tenda de descanso, pano estendido, brisa leve, pão simples, paz. Sob tua mão. Você solta a ansiedade residual, estrada continua amanhã, esperança dorme encostada em Deus. Com Jesus. Você fecha os olhos agradecido, o vale guarda sua noite, Deus guarda você. Sem exagero. Amanhã continuamos, hoje a esperança respira tranquila como fonte que nunca seca. Com a esperança. Seção 10. No cais de Tiberíades você desacelera, as cordas rangem leve e a noite protege. O barco encosta manso, o corpo aprende a língua das ondas, inspira, pausa, expira. Cada estalo de madeira confirma abrigo, Deus guarda a casa enquanto você desaperta. Âncora cultural, ancoradouros em Tiberíades recebiam barcos cansados como sua mente chega agora. Você solta notícias atrasadas no cais, amanhã abre expediente, hoje fecha a ansiedade. Curiosidade mansa, nós nos remos e cabos de linho evitam rangidos maiores, confiança faz parecido. Os estudiosos ainda debatem nomes tradicionais dos ventos do lago, eu registro apenas frescor. Você confere as amarras internas, segura o essencial, solta o resto e respira como quem volta. Se um pensamento pede megafone, ofereça travesseiro, gritos viram sussurros treinados a cochilar. A lua passa lenta, o peito copia o ritmo e a cabeça aprende a diminuir manchetes. Você ora curto, Senhor guarda minha noite, guarda meu lar, guarda meu coração presente. As janelas viram olhos tranquilos, serenos vigias sem fofoca, sem pressa, sem relatórios intermináveis. O lago fala baixo na pedra, Deus traduz o suficiente para a sua paz. Você coloca sobre a prancha mental 3 cuidados: respirar, entregar, não dramatizar. Se o coração cobrar garantias, responda amanhã, luz decide, hoje confiança decide. As sombras alongam lembranças boas, você recolhe uma e guarda no bolso. Humor leve autorizado, aplicativo de insônia está fora do ar por manutenção divina. Você endireita o pescoço, solta a mandíbula, abre espaço entre pensamentos como quem move caixas. Uma estrela insiste na água, reflexão pequena basta para iluminar poucos metros seguros. Você aceita isso, poucos metros bastam, ninguém atravessa a madrugada inteira de salto. As cordas aliviam tensão, você imita e a alma aprende nó que desata. Se vier memória cortante, assente o fio, não puxe, ela perde vontade de ferir. Você ora pelos que dormem perto, que o mesmo vento cante paz por todos. Ao longe vozes rareiam, a cidade vira monastério improvisado por algumas horas. Você confere portas internas, a mais importante tranca a ansiedade e deixa a esperança passear. O barco balança quase nada, sua cama faz igual, embala sem prometer tempestade. Você retoma a gratidão mínima, arteto, cama, tripé que sustenta santos e distraídos igualmente. Se a mente vender trailer de catástrofe, você muda de canal para salmos sem número. As palmas das mãos relaxam, o corpo entende o recado, já é hora de ceder. Âncora, marinheiros conhecem marolas honestas, você aprende sinais gentis do sono chegando. Curiosidade mansa, certos nós soltam rápido com uma puxada certeira, pratique desapego elegante. Os ventos trocam apelidos entre aldeias, sua alma troca o rótulo urgente por amanhã. Você sente o colchão virar água quieta, boia interna onde decisões param de afundar.
A noite memoriza seu nome sem alarme, Deus assina o turno e fecha a planilha. Você devolve cada controle emprestado, responsabilidades aguardam docemente no ancoradouro mental. Se um arrependimento cutucar, ofereça cadeira e chá, conversa fica humana de novo. O teto vira céu provisório, você conta respirações como quem conta constelações discretas. Deus não precisa da sua vigília, Ele prefere você inteiro pela manhã. Você combina o descanso agora e acordo para obedecer sem melodrama. As cordas fazem música pequena, suficiente para reeducar a pressa oficial. Humor 2. Gerente interno fecha o livro caixa, saldo da paz encerra no azul. Você descobre que esperar dormindo é forma legítima de fé aplicada. As tábuas não pedem desculpa por render, seu coração também para de se desculpar. Âncora maruja troca nós discretos, você troca pensamentos duros por ternura prática. Curiosidade e cabos de linho incham na umidade, por isso amarras firmes parecem ainda mais seguras. Debate manso de vento à parte, o espírito sopra paz suficiente esta noite. Você decide sem heróis agora, apenas descanso honesto, confiança que aprende devagar. As pálpebras pesam como velas recolhidas, o casco do pensamento para debater. Se a culpa reaparecer com crachá fluorescente, diminua o brilho e marque hora amanhã. Você se cobre de silêncio bom, a temperatura da alma fica agradável constante. O quarto aprende lago, a cama aprende cais, você aprende pouso seguro em Deus. Humor 3. Notificações internas suspensas, voltam no horário comercial com um filtro de gentileza. Respire, já estamos prontos para desacelerar mais, deixe o corpo guiar o restante. Agora iniciamos a desaceleração final, palavras menos densas, imagens mais macias, passos menores. Deite a preocupação no banco do cais, um cobertor de silêncio cobre o resto. Sinta o ar entrar sem pressa, você não precisa decidir nada nesta hora. A madeira respira junto, o teto acompanha, o coração encontra uma cadência confiável mansa. Deus segura o turno inteiro, você participa apenas com respirações obedientes. Se um pensamento pedir explicações, responda com uma bênção curta e silêncio. O lago se deita dentro de você, as ondas viram coberta borda por borda. Lembre do pão simples de hoje, gratidão prolonga energia até o amanhecer. As mãos se soltam sozinhas, o corpo entende que não há batalhas noturnas. Você diz baixinho: eu confio, repete como quem borda uma rede nova. As janelas guardam o bairro, Deus guarda você inteiro por dentro. Coloque nomes amados no cais, o vento leva bênçãos até cada porta. Se lágrimas vierem, deixe, água encontra saída e cura cantando baixo. Você pensa no talit roçando o ombro, memória de cuidado que embala o sono. A culpa se esvazia gentil, fica apenas responsabilidade boa para amanhã. As cordas param de chiar, o cais inteiro aprende silêncio útil. Você agradece sem discurso, o céu entende dialetos de bocejos contentes. Se o medo tentar vigiar, entregue um cobertor e desligue a lanterna. Deus se inclina sobre sua noite, nenhuma sombra atravessa sem permissão. A casa rende feliz, os móveis celebram paz como gente antiga. Você se vê menor amado, escala correta convida sonhos que renovam. Quando o sono tocar seu rosto, não discuta, apenas concorde profundamente. O lago fecha as pálpebras, você acompanha com um amém baixinho. O amanhã terá luz suficiente, agora apenas ondas calmas por dentro. Que seu quarto seja barco e sua cama cais definitivo desta noite. As muralhas do peito descansam, nenhuma trombeta toca planos prematuros.
Durma como quem confia, Deus afrouxa as cordas do excesso. Fim do roteiro. Bons sonhos. Amanhã caminhamos juntos outra vez em paz.